Deixa eu enviar minha paradinha aqui. Vamos ver se alguém segue meu canal aí. Mandei aí. Pô, dá um oi aqui Tem que no mandar. chat que eu já faço, a rapaziada curtir Não, eu mandei agora. aqui, ó, no Discord. Ou não? Ah, No chat eu não consigo enviar. Ah, tá aí, bota aqui então, peraí. E vamos que vamos. Botou aqui, cadê? Tem que enviar o convite novamente. Enviado. Enviada da live, tá aí no chat o canal do Vida Louca. Eu tinha pedido já. Dá um cliquezão lá, se inscreva que vai começar a fazer live logo logo. Já tá arrumando o PC dele. Cavalo. Vai ficar o bicho, hein? Melhor que o meu, essa porra. E eu vou pegar uma cerveja. Melhor que o seu não, né? Quase. Sim. E aí, pessoal, boa noite. Bueno, no importa. Entonces, ¿vos me escuchás, verdad? Direita aqui, ó. Ele já puxou lá pra casa. Já puxou pra cá, aham. Eles vão pegar o carro. Tem a moto aí perto do. Vão, vão, vão. Bom, se pode pegar a arma. Já pegou. Pra cá e tava fudido. É dois lá por embaixo. A cidade é nossa.
Nossa, não consigo pegar nada. Do meu canal que eu mandei? Sério? Aí, pessoal, assiste meu canal, é, porra. O link é livre, Dalu? Por enquanto não precisa. Não, você já postou, né? Não, botei o meu. O seu eu tô assistindo aqui. Olha, olha o do que eu mandei agora, acho que isso é duvida, porra. Baixei o DPI do mouse pra ter mais controle aqui. É que você vai acostumando com o tempo. É, esse melhor que essa piroca aí. No começo do jogo é meio diferente, mas eu não jogo com o Razer, o The Fader. Uh-huh. E eu jogo com o mouse da Microsoft simples, que é o DPI de 500. É aquele. Na verdade é o que não tem regulagem, né? É laser, é laser não, é ótico, simplesão. Bom, cara. Só que aquele skates, né? O skates come rapidão, mano. Direto tem que comprar essas borrachinhas que fica embaixo do mouse, que é o skates. Tá ligado, já falou. Foda, né? Aqui tem mira e SK-12. Peguei AK. Sim, eu também tô de AK. De AK de Uzi já. Aí, boa. Caiu um pi. Eles aumentou bastante a munição da AK. Uhum. Vou precisar dar a última luteada pra cá, né? Que vai fechar, mano. Vai fechar pra cá? Não, certeza. Zap zap. Acho que deixaram uma diarreia aqui no banheiro, velho. Na dois aqui é balai. Peguei uma. Ah, e agora? A KM. O M16. Vou pegar a M16 que eu gosto. Eu vou deixar a munição pra ti. Então, vai que eu peguei munição de M16 e não quis pegar. Porque era M4, né? Porque eu tinha achado M4 eu não curto, não. Ah, também não, mas ela pra. Ontem eu usei ela sem mira, cara. Porra. Vou dizer que, caralho. Ela de longe eu achei melhor de todas. É. A K tá um recuo muito ruim das armas, mano. É, o patch, cara, o patch novo entrou hoje, né? Que mexeu todos os recuos, mexeu o dano da AK, agora tá mais forte. Hoje entrou o patch. Pegar mais um da capa aqui, ó.
Mano, é tanta casa que você fica perdidão, mano. Quero dois supressores. Eu tô procurando capacete. Eu tô com simples e colete, colete que eu não. Eu tô com poder aqui. E a carne, lógico. Achar a carne é vida. 1080p hoje, sim. Tô com um pouco mais de FPS. Vai bater aqui no último aqui. Eu tô no básico, né? Tô com 50 e... Tá bom, né? 55, 52, 57. Eles têm que arrumar esse boneco, mano. A moto aqui também, porra. Tem. Vai se farmar, vai tocar o terror ainda. Tem uns filha da puta, se tu vê o cara de cueca, camisa vermelha, é um filha da puta que joga em 8, 12, em squad. Fiquei sabendo aí. Rapaz, eu tava vendo ontem numa live de um cara. E mano, o bagulho tá foda pra ganhar mesmo, rapaz. Não tá fácil não, mano. Uhum. Os caras não tão ganhando nada, velho. Isso é que os caras ganham bastante por aí. Ganha um monte de partida, ganha nada, mano. Não. Eu vi a live do Aculite, um cara que eu acho. Não, eu vi um tal de Cavoco, um negócio assim, a live do cara. Cavoco? Não, Conoco. Não sei quem é. É um cara aí. Cavoco, né? Cavoco. Não sei o que, nick do cara. Os caras tava jogando tudo squad ontem também. Rapaz, eu vi 3 partidas, os caras não ganhou não. Tá foda pra ganhar. Não, né? Não tá molezinho não. Cara, eu já tô na última casa aqui, tô meio perdidão. Tô achando que capa 2 aqui. É. Deixa eu ver onde você tá. Eu não posso pegar. Pô, mas tu tá longe, hein? Pois é. Deixa eu procurar a cara aqui. Não, vou aí. No mapa. É, deixa marcadinho que na hora de ir embora. Cidade só nossa, velho. Ah, aqui tem mais um 2 aqui onde eu tô. Marca aqui também. Tô mais perto. Eva, fica ligeiro que daqui a pouco aparece. Ó, colete. Nem iria safe. Ah, mas tá fora da safe já. O gás tá vindo. Daqui a pouquinho já. Um minuto. Quando der um minutinho, a gente pega o voo e corre pra mato. Capa 2 aqui, eita porra. Ô,
Pô, o gás tá aqui atrás de mim, velho. Carro. Não, carro. Não. Aonde, onde? Estão vindo do gás. Um palmo. Ah, falta 2 minutos ainda. É a moto. Tô vindo de N, cara. Lá, passaram atrás, aí atrás lá. Tô vindo em N. Cara, o que que eu vou dropar aqui, mano? Ih, doeu. Sabia. Cara, vamos correr pra moto, vamos? Tá aqui no começo. Tô indo pra moto já. Bem, tô indo. Vai que eu vou na garupa, senão eu vou dar pirueta. Mas quem manja de moto é você, porra. Bora, bora, bora. Toca de pau. Casa? Pra onde? Hã? Qualquer casinha aqui, pô. Tá muito baixo esse som, vou ter que aumentar. Lá em cima, você quer ir? Pega aí, pode pegar. Tô com dois já. Pô. Pode pegar, pode pegar, pode pegar. Tô aqui no chão. Tu viu o sniper? Escutei um monte de tiro, mano. Botei sim pra ti aí, ó. Pra não? Pra tua. Pra cá, pô. Vai ficar muito, achei. Deixa eu jogar um pouquinho fora. Eu pego aqui, pô. Eu pego. Segura, tá comigo. Não preocupa. Não. Deixa 30 no chão, já dá. Tem bastante, 230, pô. Tá, tô com mais 40 aqui, caso precise. Vamos tomar aquela casinha de assalto, vamos? Ó. Ó, tá longe. Vambora. Tomar essa aqui, ó. Eu sei que não veio daí. Ó, pega aqui o analgésico. Não
pode pegar, time, isso aí. Eu tenho 4 analgésico e 4 energético. Tem mais aqui ainda. Nossa. Tu quer pro meião ou tu quer pra pontinha lá? É, ele pode que vai ter gente, né? Não, deixa eu ver. A gente passou pra cá, né? É, vai ter gente do pote, com certeza. De aqui perto, tá ligado, né? Que atirou na gente, mas eu não vi de onde. Tá silenciado por porra dele. Ó, o gás tá vindo. Deixa eu olhar mais uma casinha, cadê o pé? Não. Já era, tá ótimo. Se tivesse achado a sniper, tava suave, mas não achei. Cadê a motoca, vamos? Pega a super moto. Travado, mano. Nossa. Cadê a moto? Fudeu. Bora. Ué? Tá subindo? É você. Bugou o monstro, tem que sair da safe. Vamos mirar pro meio da safe que eu tava rodeando, mas. Boa. Cata a cabrita que ela vai cair. Vem, neném. Olha que merda de boneco, mano. Aí vai. Vai. Para usar o kit? Dropei as vigas móveis pra pôr uns bagulhetes. Ui, que susto! Ó, o carro passando lá embaixo. Circular aqui por fora e cair lá. Olha o mapa aí, ó. Ele pode circular por aqui e cair lá. Naquela casinha que tu gosta. É um observatório. Mas vai fechar pra cá, ó. Vai ter jeito.
Ave Maria. Coitado de mim, tava olhando o mapa. Eu também, eu nem ouvi o cara chegar, velho. Vocês vão tudo morrer. Nossa, que noob, eu. A tua, eu também tô olhando o mapa, porra. Foi feia essa. Zoado. Cara, eu tô com som alto, eu não vi ele chegando, cara. Eu tô com som baixo também. Isso que é o pior ainda. Eu tô com som alto aqui, velho. Realmente não ouvi o passo dos caras. E eu ouço de longe, meu irmão. Até baixar o mic e aumentar o geral aqui pra ficar bom aqui. Já deu aqui. Surrado, mano. Estranho, né, velho? Ah, né? Chegou com a moto, né? Não, mas mesmo assim, cara, eu não ouvi os caras chegando, cara. Eles não estavam a pé. Ele estava pertinho. Cagões. Mora que morram. Vamos aloprar o chat. Vou tentar mais uma aqui gravando, depois eu vou desligar. Porque gravando fica uma travadeira braba. Esse filho da puta, mano. Cala a boca, cala a boca. Oi. Oi. Eu sou o Doninho. Quer ser meu amiguinho? Toca a guitarra, tio. Toca a guitarra, tio. Toca um sample aí de guitarra. Sample. Oi? Toca, tio, toca. Você precisa tocar o tio. Toca pra mim, tio. Nossa, que lindo. Tá caindo os caras aqui com a gente, hein? Pois é que você tá na frente, mano. Eu já caí na casa, porra. Relaxa, negão. Tá aí, Tives, na casa com você. Dele. Aqui, cara, ele tá aqui, no. Ah, porra, ele subiu. Aqui, ó, corre.
Tá aqui. Cadê o outro? Só achei esse. Deixa eu pegar um kit aqui que eu tô zoado. Pera aqui, relaxa, relaxa. Sabe? Tá de doce aqui, tá de doce, tá de doce, tá de doce. Vem entrar aqui. Entrou, caralho. Vem entrar, vem entrar, vem entrar, vem entrar. Vem entrar. Pegou? Chupa, seus trouxa. Duas mortes, doutor. Só diga uma coisa. Porra, abre. Respect the doctor, motherfuckers. Dois tão morto, amigo. Eu pego tudo no chão, menos a arma. Aqui tem uma 12. Tem uma 12, quer? Peguei uma aqui. Agora, achei a porra da arma. Pega a tua sem bala também. Só lamento, né? Morreu morrido. Olha, ganhei no cano duplo, hein? Porra, me deu tão nervoso aqui, velho. Caralho. Salve, Léo. Pô, se ele me acerta um tiro de 12, eu morria, velho. Tá nem... Aqui tem um coletinho chulé aqui. Pega aí. Peguei um nível 2 aqui, parece. Mas se ele me dá um tiro, eu tô morto, velho. Ainda bem que ele é cara pamonha. Ah, essa 12 aqui é embaçada, essa. Aqui, ó. Coletinho 2 pra ti aqui, ó. Pega aí. Já peguei um aqui, porra. Não, vou pegar. Tô achando muito. Ah, tem munição de 12 também. Deixa eu pegar aqui no chão ali. Sei lá, né? Melhor ter do que não. Pô, pode pegar, eu tô com 18. Tô com 19, ganhei. Que arma que você tá aí? Tô com uma... A Scar? Uma Scar. Sem munição? Sem? Tô com 7 balas. Tô aqui, ó. Não. Relaxa. Tá, me dá só o mínimo. Só um... Não, fechou, 20. Tá, que aí eu fico com... Vamos tocar o colete embaixo? Tá aí no aquele quartinho pequenininho ali do canto ali. Tem a mochilinha. Quartinho, tem o banheiro. Quartinho esquerda aí, tua esquerda. Ó, coletinho master. Salve, Léo PG, meu querido. Ó, um pacacete aqui em cima. Vou pegar munição aqui de 9mm. Tô contando aqui. Ó, tem uma cana dupla aqui. Pegar, né, gente? Não, vai. Tem uma Vector aí. Pega que nós vai usar, mano. Vambora. Vamos ver pra onde vai fechar. Vai demorar muito. Vamos achar outro lugar pra gente lutear aí perto. Sentido E tem. Nossa casinha barba. Aqui, deixa eu ver. Aqui é muito longe, eu acho. É muito pra borda, bicho. Vai que fecha pra um lugar mais perto. Tamo em Pochinque já, porra. Cadê Pochinque? Ali na frente, ó. Nem olha no mapa, ó. Vai até lá. Tem as casinhas aqui, ó. Tem as casinhas ali, ó. Dá pra nós ir ali, ó. Vamos ali? Pô, aqui é longe, hein? Tudo é longe pra nós agora. Valeu, Léo. Obrigado, cara. É top nada. Aí, um minuto. Deus eu criei. Vai dar não, hein, tive esse um minuto, hein. Não dá sim, velho. Ainda faltou um. Nós estamos safe ainda. Vou pegar da direita aqui, então. Vou pegar da esquerda. Vai pra lá? Né? É uma... Tudo bem. O que manda. Não, então eu vou aí contigo. Não, achei que... Aqui tem 4, 5 casas, pô. Dá pra lançar feliz aqui, hein. Nós estamos safe até chegar aqui, ó. Meu Deus. Eu tô com o jogo alto pra caralho, velho. Eu vi essas porra de longe. Tomar no cu.
Ó, quer uma UMP? Não, não, pode pegar. Então tá, vou pegar uma pra mim então. Tira. Oh, ainda bem que eu fui pegando munição de 9mm. Um rabo cheio de munição agora. Escutei tiro, hein? Uhum. Mano, essas casas aqui não tem nada, mano. Tem um colete 2. Fraquinho aqui. Fala, Hassan. Tem nada, tive. Tem um colete 2. São dois aqui no chão, hein? E aí, vambora pra aquela casa vermelha lá? Vamos, deixa eu ver. Aqui, qual que é a casa vermelha? É aqui, né? Nossa frente, é. Aqui, ó. Bora. Ótimo lugar. Pulo da gazela. Sala armada. Olha o avião. Entra na mãe aí que tá estranho aqui, hein? Parece que já viu tiara aqui. Já viu tiara aqui, Tives? Acho que não, hein? A ligadura aqui tudo. Fique esperto. Deixa eu passar o avião. Já, pô, não tem nada, mano. Uma mochilinha 2 aqui, ó. Tá de 2? Aí, mina 2X. Ó, tem as coisas da cara aqui, ó. Uma almofadinha da cara. Já leva aí. E lá embaixo tem o compensador da cara. Onde? Bem na beira da escada ali, ó. Redondo, gordinho aí, ó. Pode ser teu pinto aí, ó. Pequenininho, gordinho. Sem mesmo. Pô, já leva a picadura. Já levei. Tchê, que delícia. É o próximo ponto. Obviamente. É, pro lado de casa e cair só dois caras, já matamos. Pra ir pra Zuli. De boa, meu querido. Tudo na paz. Vou ter um antilésio no médico, tá dando uma travada aqui no. Estou achando isso tudo muito perigoso aqui, vamos lá. Mas como não vi nada além de longe. Não tá luteado não. Munição de AK tem de monte no revólver, mano. Coisa linda. Criador do fuzil aqui de munição. Pega aí, depois eu pego outro. Não, pode pegar. Pode pegar. Esse é o Quick Draw. Não, eu já tenho aqui. É o carregamento rápido esse. Puta, nós já tá aqui em Puxink, mano. Nós somos foda, negão.
Tô de panela. Agora fodeu pros caras. Munição de UMP e energético aqui dentro. Munição de UMP tá. Dá com rodo. Energético segura aí pra nós que vai ser preciso. Vem embaixo aí, tá? Pegar não custa. Tem só mais uma casinha aí, você já viu na lateral dela? Não. Não lembro se eu fui ali ou não, acho que não. Eu acho que sim. Eu acho que sim, já fui aí. Galpão. Viu, a gente foi legal, estamos quase na safe zone já, velho. Vamos só pra tua UMP aí, ó. Aqui, ó. Não, tô sem UMP. Pega o Red Dot aí. Eu tô na sorte de achar AK, que eu tô pegando de munição de AK, rapaz. Meu, é besta. Tu não pegou AK ainda? Achei que tinha pego, pô. Igreja, né? Nada que esse jogo, cara, tá numa boa, de repente o pau tora. Tem a motinha aqui já, ó. O pau comendo a cidade. Cara, tu quer lutear a moto, pegar a igreja, pegar a moto e dar no pé? Bora. Vou achar tua AK aqui, quer ver? Tá em cima? Eu vou achar, calma. Olha o leg. Achei mais uma mirinha daquelas. O cara ficou fraco de loot, meu irmão. Tem um red dot aqui embaixo. Pegar munição pra nós aqui de 556, se precisar. Tem aqui dar com pau, velho. Podemos em cidade, podemos pegar a moto e vazar, velho. Tô em cima da igreja. Pô, vou tentar correr na moto? Não, tô correndo aqui pro outro lado da rua, vou só nas duas primeiras casas. Tá. Cara, eu vou pegar a moto e te encontro aí então, pode ser? Bora. Fechou então. Nada. Ainda cai fora. Quer ver a porra da moto? Daí, Carlos. Boa noite, querido. Gente, eu estou em 720p. Porque eu baixei um pouco o bitrate e a qualidade. Porque a minha net está meio comprometida devido às chuvas. E eu vi que muita gente utiliza pelo tablet, celular. E a grande maioria não usa meu Full HD. Então, pra poupar recursos, deixa a moto na safe. Muito barulho, tive. Tem cara aí, porra. Não. Tá indo muito, tive. Já saí dela. Um barulhão fudido, né, velho? De um pequim.
A munição de AK aqui. Capacete 3 na guaritinha aqui, mano. Pega, porra. Eu já tenho, porra, vem. Peraí, vou. Eu tenho essas guaritinhas pequenininhas, você vai vir do lado direito sua. Guarita do lado direito. Não vai dar. Por quê? O gás. Vai, porra. Não vai, hein. Vai que dá. Essa daqui, ó, vem pra frente. Nessa. Vou tomar um gásinho, mas... Respira fundo e vou. Outro gás pegou até eu aqui. Não tem, filha da puta. Tem, caralho. Tá em cima. Sobe, né? Na guaritinha. 2 andares, pô. Tem que subir a escadinha. Filha da puta. Ei, caralho. Na guarita, porra. Não na casinha. Tem razão, casinha é uma coisa. Ai, travou. Deu. Capacete 3 é vida, né, mano? Nossa. Tem um carrinho ali. Tem. Não esquece, tem uns caras na cidade. Tá ligado. Essas casas aqui já foi tudo luteada da frente da gente aqui do outro lado da rua. Uhum. Tá tudo luteado, tudo aberto. Tá tudo aberto aqui, aham. Aí não tem nada aí. Tentar ver aquele carro daqui a pouco? O carro é respawn. Fica esperto que os caras tá por aqui ainda. Velho, o gás tá chegando, velho. Temos que sair fora. 30 segundos. Deixa eu olhar aqui só e vamos. Quer o carro? Vamos no carro mesmo. Mas tem que ficar esperto não for armadilha também. Ele tá no respawn certinho, porra. Não, mas às vezes os caras tá esperando nós só entrar nele. Deixa eu ver aqui. Opa! Aqui, mano, tá tudo aberto, porra. Cuidado, o gás tá vindo. Fudeu, vem. Já pula aí. Vai, guia. E corre que se machuca. Ah, se ainda não bater, eu agradeço muito assim. Pô, mas o bagulho deu uma. Nossa, sei lá o que aconteceu com a imagem aqui. Hoje é o dia. Acho que eu vou guiar, hein. Aí, Trovone, tava na hora. Cara, eu vou cair, velho. Entra na safe logo. Agora. Ah, peguei porra, mano. Tá vendo não, viado? Vai. Tem umas paradinhas aí, médico? Tenho. Carro, velho. Ah, me fodeu já. Calma. Se resta que eles estão aqui perto. Estão aqui na frente da gente.
Dá tempo. Usa um kitzinho. Já usei, negão. Deixa subir o life, deixa subir. Não tem mais nada energético essas porra, caralho. Mas tô aqui, tô aqui. Tô galudão. Ih, caralho. Na casinha, então, ele tá achei, na casinha. Casinha. Mas fica esperto pro outro. Tem outro na direita, Chico. Tem, ele fica já aí, caiu. Fica aí, fica eu aí, tô indo fica aí, aí. Fica aí, calma aí. Tendo mais, só segura. Tem dois times. Tem dois times. Ó, atrás também, ó, passando. Deixa passar, filho da puta. Vem pra cá. Tem um cara dentro tá vindo, da casinha. Tá vindo. Tá vindo da sua esquerda, eu acho, hein? Achei o cara, achei o cara. Detou. Estão se matando, deixa se matar. Relaxa. Nós estamos aqui no meio do. O cara que tava te matando da casinha matou, velho. Ó, foi pra casinha, tá lá, ó. Tá na casinha. Usa cura. Fez o kit grande? Tem um kit normal, mas vai, agora então vai. Então mete, que o cara tá ali, ó. Vai, tá na casinha. Aquele da esquerda correu pra casinha, filho da puta. Quer pegar o... Ah, os caras vão vir aqui, só que faltava. Aí de novo. Vem. Tá na casinha, mas vai... Dá nele. Vem. O gás. Vai embora. Então vai te pegar o gás. Não deu. Nossa, tô dando mó azar, velho. Você pilota, Chives. Beleza. Hoje tá fraco, mano. Ai, caralho. Vai ficar preso entre dois times, é uma cagada, porra. Mas foi surrando. Tá ok, já ainda falou. Vamos botar as musiquinhas pra colocar aqui. Porra. Da minha thumb tá falando? Vai. O zap bombando, hein? Porra! Mano, que bugado, velho! Som. Eu já fecho o chat, já fecho os efeitos do começo que tá fazendo. Sempre tem um gringo safado pra ser machucado, né? Ó. Contra o T, filha da puta. Ah, vai comer. Não tô nem com a irmã, que é uma vagabunda. Azar o T escuro, não tô nem aí, cara. Seu fodor do caralho. Tem que ser escuro, não tinha azar o T escuro.
fora, tipo. Oi. Tem quantos aqui? Tá indo com nós? Tem, pô, na direita, ó. Porra, aqui no... Ah, não, esse jogo tá trolando, velho. Aqui não tem arma, sempre tinha arma, velho. Agora tá bem no chute, aqui tem um capacete pelo menos. Não é possível, mano. Pô, achei uma dúvida pelo menos. Procura que tem, Chivão, aqui pra baixo. Eu sei, tá. Não, tem sim, tô com uma dorzinha aqui já. Aqui era top de loot, mano. Pegou o que? Um tó? Carro na mão. Tó. E várias munições no chão. Porra. Aqui, munição aqui, ó, na caixa. Carro por aqui. Tem que ter. Esse tunelzinho é bom, achei que falei com dois, né? Acontece nos outros cartas dos mapas, né, mano? Pô, mochila aqui, mochila 3, mochila 2, não viu, pô? De nada, hein? Tô procurando um caramba. Ó, tem um bunker aqui, pô. Vem na minha direção aqui. Vem na minha direção. Eu falei que eu tô procurando um carro que é melhor, né? Vai sair no bunker. Acho que vai ser bunker. Cadê? Eu já tô de Scarelli liberto. Colete 2 aqui embaixo. Ah, um bunker pequenininho. Foi bom. Deve ter pulado gente, não. Tem nada, quase. Vambora. Vambora pra não pegar um caramba. Pela rua aqui acho que não tem. Não tem carro, Tivão. Meu irmão, vamos seguir. Vamos meter o irmão então. Já achei um caminho.
Vamos parar de gravar aqui. Como sempre, guys. Eita lasqueira. Guarda a arma e corre, mano. Ainda bem que o boneco não cansa, né, gente? Não fala isso em live não, que... Pensei, começa a piscar vermelho, vamos. Vai avisar que o bicho tá pegando. Vai dar nem pra lutear. Esquerda rapidinho? Não, deixa eu correr. Vambora, vambora, né? Lutear lá embaixo. Pô, dá pra lutear ali, cara. Tá muito longe o gás ainda. Dá? Tá muito, muito longe, velho. Eu já passei, porra, daí. Vambora, então vambora, vambora. Vambora, vambora, lutear lá embaixo. Mas tem aqui, ó. Essa pedacinha dá pra lutear. Então. Olha aqui a amarelinha. Aquela passando tá blindada, cara. Cara, muito longe. Caiu um cara pra cá aquela hora que eu vi. Time. Podia ter passado no banco e assim, ser armado, filho da puta. Daí acho que ele reconheceu o nome da boca do time e fudeu. Lisa aí na. Eu tenho que pontinha amarela, cara. Ó. Tira a direita. Certeza que foi na gente. Bem formado. Achei. Aonde? Vamos lá, ó. Aqui, ó. N. Acho... Um acertei. Você sim, porra. Não. Tomou mais três do cara aqui, ó. Vai vir um pela direita aqui, ó. Fica esperto. Tomou mais outro lá. Ah, vamos pra casinha, vamos? Por favor. Fica brigando, não dá. Passa pra frente. Atirando. Fica esperto que vai vir um pela direita aqui. Tem dois, um correu pra direita, ó. Tô tirando, tô tirando. Já abriu, Chives. Vamos da rua. Tem um tipo aqui. Mas também tem que estar, velho. Um dois. Olha as casas aí, olha as casas aí. Tô aqui, tô aqui. Tá atravessando a rua. Ih, carai, caí. Pô, deu a volta. Não, eu não vai ter jeito. Ó, tem outro. Não, pode ir, fica esperto. Tem um dando a volta na casa aí. Tá. Tem um dando a volta. Tô no bando demais, mano.
aí na janela, sobe, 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 me segura. Dois times, cara. Porra, estamos com sorte, hein, velho. Pelo amor de Deus, cara. Quando eu vi isso, porra. Tá com uma NBA, se foda. Paciência. O cara caindo aqui, ó. Trocado, trocado. Vai pro galpão, Chivis. Velho, nada no galpão. Corre pra tua casa. Vou atravessar. Nossa, tá travando demais, cê é louco. O amigo deu de moto aí, ó. Atravessa a rua, que se foda. Toma no tiro. Não, não dá nem pra jogar aqui, mano. Tem dois atirando. Cai. Não dá não, tá travando demais, fi. NA. Caralho.
vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Ah, estão esperando você vir. Onde é que eles estão? Onde é que eles estão, será? Eu travei, mano. O cara aproveitou. Eles estão lá na rua. Olha as armas aí. Tava o bicho, hein? Esse tá só de pistolinha. Obrigado. Fecha essa porta aí. Olha lá, aí um lá na casa lá. Porra. Tá na esquerda. Tá já. Tá os dois lá. Bota a carinha, bota. Tá os dois, né? Olá, olá. Pouquinho, pouquinho. Agora eu vou lá, né? Se foda. Não, mas não vai pra cara não, deixa os caras. Isso correu? Não, tô, o cara tá restando outro que derrubei. Olha lá um. Dei de novo? Tá dentro da casa. Eu vi. Obrigado. Atravessou, eu acho. Tá aí, tá aí, te esperando. Tem como fazer? Não. Boa. Vai embora, vai. Embora. Suck my fucking dick, your fucking. Não, mas assim, you left the game. You were so panicking for nothing. Aham, GG, motherfucker. Shut the fuck up, you Arab. Suck my fucking dick, motherfucker. Shut your fucking face, uncle fucker. Ah, vou pro lobby já, porra. Não, pô, vai, vai que vai, vai que vai, vai que vai. É, tá mais um pouquinho só. Mata, pô, tem munição aqui. Tua homenagem, tua homenagem. Porra, vai que vai. O cara de Uzi foi de pistola, ah, não tinha munição, hein. Filho da puta. A ideia dos caras cair aqui, né, velho? É uns filha da puta também. Deixa eu desligar. Tá gravando, vida? Tô. Por isso que tô travando demais. Pode ser mesmo, cara.